Em relação ao próprio ao rio em si, né, que é o objeto de tudo isto, que é a motivação número um de todas as, de toda as comunidades que são, digamos assim, afetadas ou beneficiadas pela bacia. Né. Como tu enxergas a situação atual? Ou seja, já nós podemos considerar que há um alicerce capaz de propiciar a melhoria do rio nos próximos 5 anos? Nós, através da legislação, da lei de 1350, que criou esse sistema estadual de recursos hídricos e regulou o funcionamento, nós conseguimos, o Comitê CAE conseguiu, a elaborar duas fases do plano da bacia, que foram as fases A e B, que é um diagnóstico, um balanço hídrico, um estudo de como é a situação atual do rio, um estudo de um cenário futuro, então, que é um prognóstico daquilo que vai acontecer, e a partir de agora nós já temos o termo de referência da fase C, e esse termo de referência é, então, um conjunto de ações que vai efetivamente resultar numa melhoria de qualidade das águas. Isso nós já temos recurso de uma parceria que nós temos com o Corel, do Vale do Caí, que o Corel do Caí, através da consulta popular, conseguiu um recurso para o estudo da fase C do plano da bacia, e o DRH, o Departamento de Recursos Hídricos do Estado, também já destinou verba. Então, para nós hoje, o grande marco da melhoria da qualidade das águas do Rio Caí vai ser, então, a fase C do plano da bacia. Aí sim, nós vamos ter toda listada, todas as ações necessárias, vamos buscar recursos, seja através da cobrança, seja através de financiamento, enfim, junto com a população da bacia, junto com as prefeituras, com o Estado, aí sim, efetivamente, vai se ter, então, um plano de melhoria da qualidade das águas. Ou seja, toda uma certa lentidão, digamos assim, para preparar esse universo, né? Isso. E que deve ser acelerado, digamos assim, no momento subsequente, no momento em que todas as coisas estiverem ou estejam, né, bem consolidadas, bem amarradas, a coisa deve deslanchar um pouco com maior rapidez. Acreditas nisso? Na verdade, é um processo complexo, né? Nós, nessa fase A e B do plano, a população foi ouvida e disse o que quer de cada recurso hídrico dentro da bacia. Então, nós temos metas para 15 anos, nós temos metas intermediárias para 9 anos, de mudança de categoria, de melhoria da qualidade da água. E isso também precisa ser levado em conta, principalmente pelos órgãos licenciadores e também pelas prefeituras. Né? Um dos grandes problemas da nossa bacia é da poluição orgânica é o esgoto sanitário. Né? Então nós temos todo um trabalho de motivação para as prefeituras da bacia, também junto ao Ministério Público, enfim, para que sejam tratados os esgotos sanitários. Né? Isso já vai ter uma melhoria considerável, então vai ter cursos d'água que vão melhorar de classe. E isso por metas que o plano já determinou. E com a implementação então da fase C, aí sim se consolidam então essas metas e isso é transformado em legislação e aí a legislação tem que ser realmente cumprida. Bem, nós gostaríamos, Sebastião, de agradecer por toda a atenção que sempre nos foi destinada e nós somos parceiros do próprio Comitê CAI e damos aqui os parabéns de viva voz à tua presidência, ao Ricardo, que foi um marco também junto contigo. Os dois formaram uma dupla excepcional e fazemos votos que não se afastem, ou seja, que se mantenham na proximidade da própria nova presidência, porque o que é fundamental agora, nos parece, é a continuidade, né? É preciso que não haja esta ruptura, essa solução de continuidade, que seria muito danosa para toda a comunidade. Não, com certeza. O Ricardo é uma pessoa que já, além de ser aqui da região do Caí, desde 98 ele é o secretário executivo, tem uma bagagem excepcional, uma pessoa reconhecida em todo o estado, é uma referência dentro do comitê, tem uma credibilidade muito grande.
E ele vai continuar, não como secretário executivo, mas ele vai continuar participando da CPA, que é a comissão que assessora a direção. Eu vou participar também, nós vamos procurar, dentro do possível, dar todo o apoio para a nova direção. Nós acreditamos muito nessa direção que está entrando, acreditamos muito no grupo todo do TKI. Hoje foi dito pela representante do Conselho Estadual de Recursos Hídricos do Estado, o Comitê CAI é modelo dentro do sistema, e nós queremos que isso continue, e queremos agradecer, João Batista, também essa parceria que a gente conseguiu fazer com o Jornal do Progresso, com o Jornal do Progresso do Montenegro, que eu acho que trouxe um alento muito grande para o comitê, que eu acho que é esse tipo de trabalho que precisa, outros órgãos de imprensa, outras instituições precisam abrir os olhos para isso. E graças à sua sensibilidade e à sensibilidade do seu jornal, nós conseguimos estabelecer essa parceria. E esperamos também que isso continue agora com a nova direção, com o novo grupo do comitê, né? Eu acho que é muito importante.